Olá! Nessa aula, nós vamos configurar o nosso banco de dados. Se você investigar via terminal as variáveis de configuração do Heroku utilizando o comando Heroku config, perceba que existe aqui esta variável chamada Database URL, que aponta para um Postgres que o Heroku já criou para a gente quando nós fizemos o setup do servidor. Então, nessa aula, nós iremos configurar a nossa aplicação para utilizar o banco de dados definido nessa variável de ambiente Database URL. Para investigar a configuração do banco de dados, você pode conferir no seu arquivo Settings que ele define um banco de dados padrão default como sendo, na realidade, um SQLite 3. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é extrair esse banco de dados default aqui. Então, eu vou definir default db URL. E aí, eu vou deixar claro que nós estamos utilizando aqui o SQLite 3. Utilizando o SQLite, seguido do endereço onde se encontra este banco de dados. Em particular, este arquivo aqui é criado automaticamente quando nós rodamos o servidor do Django. Veja que o arquivo se encontra aqui. Quando você cria o seu repositório via GitHub, ele já coloca para você este arquivo no Git Ignore. Veja aqui, ó, Django Stuff db SQLite 3. Afinal de contas, você não quer o seu banco de dados presente no seu controlador de versão, porque cada instância vai ter um banco de dados diferente. Feito isso, nós vamos utilizar uma biblioteca que já consegue gerar para a gente o engine e o name baseado na URL do banco de dados. Essa biblioteca se chama DJ Database URL. Basicamente, se você ler a documentação, ela fornece uma função chamada parse que consegue gerar o valor do engine baseado no URL. Para utilizar, basta instalar a biblioteca e depois utilizarmos a função parse passando a URL do banco de dados como parâmetro, inclusive podendo passar aqui a idade máxima da conexão com o banco de dados. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é instalar a biblioteca pipenv install DJ Database URL. Instalada então a biblioteca, vamos então declarar aqui a utilização da biblioteca, vamos importar e utilizar a função parse. Eu quero definir a conexão máxima para 600, como está lá na documentação. Então, o que eu vou fazer? Vamos utilizar aqui a biblioteca partial do próprio Python para definir que o parâmetro com max age será de 600. Vamos colocar essa nova função com este valor default com o nome de parse database. Agora, o que nós faremos é substituir todo este dicionário utilizando o Python decouple. A variável que eu vou ler aqui no caso será a mesma que nós vimos na listagem do Heroku, que é o Database URL. Só que agora eu tenho um valor default. Caso esta variável não esteja definida, eu vou utilizar a minha URL padrão do SQLite. Então eu vou definir aqui um default igual a este default URL. Só que para gerar aquela configuração, eu vou utilizar justamente o parse do DJ Database URL. Então eu vou copiar aqui esta função e adicionar como cast. Feito isso, eu adicionei um breakpoint aqui na linha 78 para você ver o que está acontecendo. Então veja que o default Database URL está apontando justamente para o meu arquivo db-SQLite na raiz do meu projeto, curso Django. Já o config database URL daqui, vamos acrescentar no edit watches
para você conferir o resultado. E veja aqui o valor que este config vai me retornar. Justamente o name, o usuário, senha, host, porta, a conexão máxima e o engine. Então, principalmente esses dois valores, name e engine, eram os que estavam definidos antes na nossa configuração. Vou então continuar a execução e veja que localmente o meu servidor vai rodar numa boa e você pode acessar normalmente. A diferença agora é que quando você estiver no servidor, será lida a URL do Postgre que o Heroku já criou para a gente, que é um banco de dados mais parrudo para a gente utilizar em produção.